Beleza, beleza, beleza. Esse é o Cultura Local aqui em Conceição de Macabu, diretamente de Conceição de Macabu, como eu já falei. Cultura Local na TV Interior, rolando filme aqui, né, do Curta Macabu. E a galerinha tá curtindo, curtiu, de boa. Eu tô aqui com a... Vitória. E aí, Vitória, gostou do filme? Gostei. Bom demais? Bom. Veio na expectativa pra curtir o filme, curtiu, gostou? Gostei. Massa, né? Oi, você gostou do filme? Seu nome? Sabrina. E aí, Sabrina, gostou do filme, Sabrina? Qual que você gostou mais? Do que você gostou mais no filme? Tudo, né? Tudo. Tudo. E você, Ferinha, qual o nome? Davi. E aí, Davi? Você viu o filme? Gostou? Aham. Curtiu de boa? Curti. Ficou gostinho de Quero Mais? Não. Não? Teve pipoca e guaraná? Não teve? Teve. Teve? Comeu bastante? Bebeu? Sim. Ah, então tá de boa. Vitória, Sabrina e Davi na TV. Gostaram então, né? De boa? É isso aí, bom demais. Vamos curtir depois na TV, hein? Bacana, é o Cultura Local aqui em Conceição de Macabu. Tá rolando ali o clique final do filme. A galera tava assistindo por aqui. O filme produzido por alunos aqui de Conceição de Macabu. E, né, através das redações dos alunos, foi montado todo o roteiro para que os alunos pudessem então participar do filme, onde eles foram autores, diretores. E aí puderam atuar no filme. Gostei de Quero Mais, certamente, para inúmeros outros que ainda virão. É a TV Interior, sua segunda casa é aqui no Cultura Local, em Conceição de Macabu. TV Interior, sua segunda casa é aqui. Maravilha, essa é a reta final aqui do Cultura Local, em Conceição de Macabu, TV Interior presente, a sua segunda casa é aqui, eu tô aqui com o Matheus. Chega pra cá, Matheus. Matheus, e aí, Matheus, curtiu o filme, gostou? Uhum. Massa? Massa. Agora, o melhor é assistir o filme ou comer pipoca, algodão doce, guaraná, o que que é melhor? Algodão doce. É algodão doce melhor? E assim, aí assistir o filme com algodão doce é bacana, né, com guaraná e tudo? Uhum. É bom demais? Então você vai voltar pra fila, senão você vai perder sua vez, né? Valeu, meu garoto, ó, bom demais. Vamos lá, algodão doce lá, aproveita. É o Cultura Local aqui em Conceição de Macabu. A gente tá presente, tá curtindo. Nosso repórter cinematográfico Nazareno mostrando todo o espaço aqui do Cultura Local, na praça. Você tá acompanhando com a gente esta festa toda, o filme que rolou. Como eu disse anteriormente. Qual é o seu nome, amigo? Vem cá, cara. Então, o que acontece? É isso, o filme produzido pelos alunos, através das redações, né? Eles foram produzindo o filme e também puderam atuar, ser autores, atores e bem dirigidos, puderam produzir esse filme aqui do Curta Macabu, muito bacana. E você está acompanhando tudo aqui no Cultura Local, através da TV Interior. A sua segunda casa é aqui, canal 3.1, através da Rio Cable, através das nossas plataformas digitais. Você acompanha tudo que está rolando e, claro, na íntegra, na programação da TV Interior. A sua segunda casa é aqui no Cultura Local, em Conceição de Macabu. Vamos nessa! Maravilha, esse é o Cultura Local em Conceição de Macabu, na reta final. A gente curtiu super filmes aqui. Você pode acompanhar também, ou certamente vai acompanhar também, através da TV Interior, no canal 3.1 da Rio Cable, nas plataformas digitais, tudo isso e muito mais. O Cultura Local hoje em Conceição de Macabu, na Praça José Bonifácio da Sara, nesse super Curta Macabu. E eu tô aqui, ó, com o Daniel Inácio. Ele, não vou nem falar, pro tô multifacetado, simples assim, pra poder resumir tudo. Cara, com essa sensação, trabalho árduo, mas no final, sensação 100%, pode-se dizer? Boa noite. Boa noite, Johnny. Boa noite, TV Interior. É, a gente fica na sensação de dever cumprido, sabe? A sensação é muito boa. E é como eu falo, o Curta Macabu é um projeto pioneiro, a gente não conhece nenhum projeto parecido, que transforma, através de um concurso de redação, as histórias de alunos da rede pública municipal em roteiros de cinema e, por fim, curta-metragem, filmes de curta-metragem que vocês vão conferir na TV Interior daqui a uns dias.
E é uma simbiose, sabe, Johnny? O Curta Macabu, o barato do Curta Macabu, que ele é uma simbiose do setor pedagógico da Secretaria de Educação com o setor de cultura, que é onde a gente tem essa pasta, eu e o Lucas. É uma junção dos dois setores, né? Que a redação da criança acaba se transformando num produto cultural, vamos dizer assim. Então, a sensação hoje, nessa noite aqui, é de nostalgia pelo que a gente... lembrando tudo que a gente veio vivendo até chegar nos dias de hoje e de realização pela noite que a gente viveu. A gente sabe, Daniel, que nada disso é muito fácil. Aliás, toda a produção, todo o trabalho, ele, para ser bem produzido, ele requer muito trabalho. E você já teve desafios, como o Revelando Brasil, que muita gente não sabe, você que não sabe, vai refrescar a sua memória. O Daniel encabeçou um projeto, sozinho, claro, tem um apoio, mas ele sozinho pensou, pô, por que não arriscar, por que não insistir e conseguir tentar, através da persistência e através do talento, vencer essa possibilidade que foi o Revelando os Brasis. E agora, nesse novo projeto, qual foi mais difícil? Como é que é reunir essa galera toda para formatar esse conteúdo tão bacana que foi? Cara, o Curta Macabu, ele a gente começou tem uns 8 meses. Assim, os desafios dele são vários. Desde formar elenco, que o elenco adulto é muito complicado porque a gente não remunera ninguém. Então a gente conta com a boa vontade das pessoas daqui de Conceição, da região. Teve muita gente de Triunfo que atuou. Como o Xandrinha, que está aqui, que daqui a pouco você vai falar com ela, a Alexandra. Então a gente teve desafio de produção, desafio de convencer, às vezes, os pais dos alunos do projeto. Mas a culminância foi essa daí. Então os desafios foram superados, sabe? Com louvor, vamos dizer assim. Que bom. E quanto tempo durou todo esse processo? Desde o início até agora, o seu final, sua produção final? Desde o lançamento, a gente lançou logo no início do ano. Então tem coisa de 9, 10 meses. Aí do concurso de redações até... Aí vieram as oficinas, que a gente deu oficinas básicas de cinema para os alunos. Até pré-produção, gravações e pós, né, edição e o evento hoje, tem coisa de 8 meses, assim, sabe? Mas desde o lançamento tem 10 meses, então é um processo quase de um ano pra gente ter 5 curtas-metragens hoje aqui nessa noite. De pré-produção, né? No caso, até essa... Até hoje, gravação e tudo mais, né? Bacana, e a gente sabe que sem apoio a gente não vai a lugar nenhum. Então aproveito aqui de antemão pra você fazer aí as suas ressalvas, agradecimentos, dizer os apoios que teve, certamente, porque sem apoio, sem parceria, a gente não consegue ir a lugar nenhum, não é mesmo? A gente agradece os pais dos alunos, os alunos que escreveram, os alunos que atuaram, os pais que confiaram os filhos nas mãos da gente, que a gente pegava as crianças para gravar. E é muito novo, né? É uma experiência nova para todo mundo. Para a gente, para os pais, para os alunos. A gente agradece a Secretaria de Educação na pessoa, agradecendo a secretária Vivian, a gente agradece a toda a equipe, que é uma equipe irmã, uma equipe que não existe subgrupo, sabe, Johnny? É um organismo. A gente vê a Secretaria de Educação como um verdadeiro organismo, onde cada um faz sua parte, cada um ajuda o outro, um dá a mão ao outro, para que isso aqui aconteça. Eu e Lucas acabamos encabeçando um projeto, mas que tem um número de pessoas por trás disso, sabe? A gente agradece a Prefeitura Municipal na figura do prefeito Cláudio Linhares, que é sempre incentivando, sempre dando suporte pra gente. Enfim, agradece o público que veio aqui mais uma vez, gente. Botou 1000 cadeiras eu acho que tinha quase que 1000 pessoas em pé. E lotou, você olhava a praça aqui, estava lotado como um grande evento, que superou nossas expectativas, que a gente bolou uma sala de cinema que é a rua coberta. E a gente teve que tirar as grades, porque não extravasou o número, sabe? Então a gente fica muito feliz. Então a expectativa para lá de positiva, a gente sabe que o ano está acabando, mas o telespectador, né, da TV Interior, o pessoal aqui de Macabu, alunos, né, na rede municipal, a rede da educação, né, que diretamente com a qual vocês trabalham, pode esperar aí novos projetos e para o final do ano algum projeto, como é que está isso? Sim, a gente vai replicar sucessos do ano passado, né, como Curta Macabu, a segunda edição. A gente tem agora para o final do ano, a gente tem a Magia do Natal, que foi um evento muito bonito que a gente teve ano passado também. A gente ainda está na expectativa de realizar ainda esse ano. A gente não sabe se o calendário vai permitir. É um projeto super bacana que é a Voz de Macabu. A gente pretende fazer um formato estudantil e um formato depois aberto, né, à população, que é, um concurso de vozes, de canto. Então, tem a Voz de Macabu vindo aí também, se Deus quiser, emplacando, sabe? E, Johnny, eu não tenho como deixar também de agradecer a vocês. Você, da TV Interior, Nazareno,
ao Eduardo que veio aqui, nosso camarada Eduardo, que, cara, a gente ficou tão feliz quando a gente viu o Eduardo, ao Kevin, ao Brian, sabe, ao Juraci, que estavam aqui. Quando eu vi essas pessoas aqui, a gente começou a ter a dimensão do que isso aqui ia virar, sabe? As pessoas lá, a diretora da Escola de Triunfo, as diretoras da escola, das escolas aqui, eu tô falando Escola de Triunfo, porque a Escola de Triunfo veio com dois ônibus pra cá, nem é do município, sabe? E abraçou o projeto. Mas enfim, é gratidão. A palavra é gratidão a vocês, a todos vocês da TV, e lembrar que os filmes vão estar disponíveis daqui uns dias na TV, né? Se Deus quiser. Tô aqui com a Alexandra, já peguei na intimidade, a Alexandrinha, atriz. E aí, como é que é participar do filme como atriz, poder atuar num processo seletivo aqui de Macabu, num projeto todo macabuense, e a realização de tudo isso, depois de ver o seu final, seu resultado final. Alexandrinha, boa noite. Boa noite, TV Interior. Ah, eu fiquei muito feliz pelo convite do Daniel, meu primo, né? Ele é a alma desse projeto e eu gostei muito, porque eu sempre gostei de fazer teatro, essas coisas, de atuar. Quando ele me convidou, eu falei, claro que eu vou. E vim e agradeço ele pelos elogios que ele prestou a mim. E fico muito feliz também de participar e agradeço a todos que vieram me ver, porque eu estava compartilhando para virem. Muito obrigada. Aliás, o melhor ingrediente, você falou, gostar. Gostar do que faz e você fazer com amor aquilo que se propôs. Como é que foi atuar no filme, personagem, assim, achou difícil, gostou, teve dificuldade ou se encontrou logo e aí foi de boa? Nenhuma dificuldade, em momento nenhum. Achei muito bacana, me diverti demais, apesar do calor no dia da gravação, mas estava muito bom. Quantos dias de gravação você consegue imaginar, ter essa dimensão? Foi um dia só. Aí, galera, você viu, né? Atriz que é atriz, não é Fernanda Montenegro, mas é a Alexandra, e fez um dia só, e aí curtiu, foi de boa a sua participação, e agora vai querer participar demais, né, Alexandra? Com certeza. Assistam, tinha que ser o Conrado, que é muito bom. Até porque a cultura, o macabuense é quem ganha com a cultura, com o cinema, respaldar, né, trazer de novo essa gana que já tínhamos aqui em Macabu, o cinema, é bom que saibamos disso, já tínhamos o cinema aqui em outras épocas, e poder trazer, ainda mais que o cinema, trazer produções locais, produções aqui da cidade, isso é gratificante demais, né, Alexandre? Com certeza, é um evento muito bom para a família, para as crianças, todo mundo veio, minha família veio, meus pais, meus avós, eu fiquei encantada. Torcida não faltou, os telespectadores estavam aqui já para poder aplaudir de pé a atriz Alexandra. Com certeza, muito obrigada, Johnny, pela sua participação, muito obrigada a vocês. E vão assistir os filmes de Macabu que estão 10. Oba, por favor, Triunfo te espera para os autógrafos, prepara para dar autógrafos ao Triunfo. Obrigado, Xandra, sucesso para você. Triunfo! Obrigado, hein? Obrigada, sucesso, Deus. Xandra. E é isso, galera. Você está acompanhando aqui na TV Interior, a sua segunda casa aqui no Cultura Local. A gente fecha a nossa edição por aqui nessa Cultura Local, um presente onde a gente pôde conferir a galerinha, comer pipoca, algodão doce, curtir o filme e vai poder acompanhar este e muitos outros projetos que ainda virão ao longo dos meses e do ano que vem também. Muita coisa nova por aí, você vai poder acompanhar tudo aqui, você não perde nada na TV Interior, no Cultura Local ou nos outros programas exibidos pela TV, ok? Através da Rio Cable, no canal 3.1, nas nossas plataformas digitais, você acompanha também o Cultura Local, mais um evento e que pôde estar presente a TV Interior, cobrindo tudo na íntegra para você, aqui diretamente de Conheceu de Macabu, da Praça José Bonifácio Tassara. Eu sou o Johnny de Orel, a gente fecha mais essa edição do Cultura Local aqui, ó, na TV Interior, porque a sua segunda casa é aqui. Valeu, galera, até a próxima, tchau!